I don't think they'll need it. Boa, bala. Meu Deus, na porta, gacha. Entrou, entrou, entrou. Bravo. Acho que boa. Não tive dinheiro. Bravo. Bunker também. Twitch tá. Vem pra liga do bunker, já. Pode ser, ele tá lá pro Zig, pai. Na liga do bunker. Zig, Zig, liga só, liga só. Ai, kill. Yana. Tem smoke? Calma, deixa eu ver. Vem! Tá na sala da vida. Direito, boa, Caquetão. Trouxe pra caralho do Caquetão. É a máquina do servidor norte-americano. Servidor tailandês, pô. Melhor que tudo, tá? Quando eu vou um barra 4 pra fracassar, tá? Caso de logo essa ranqueada aí já era. Tá aqui, tem que ter lá. Tá, eu posso voltar aqui, não? Não. Que se eu... Peguei mais um. Olha! Agora aberto, agora aberto. Não, não é possível. Não é possível. Tipo 5k. Mais um 5, né, mano? Não é possível. Eu quero ver alguém que eu vou jogar. Cara, o Dot tá com 1 de vida. Mano, que tancada foi essa? Onde que ele tá? Tá dentro do banheiro, porra. Tá. Ei, pô, tá bom no ping, tá bom no ping 3. Parado, parado, cravado em pixel fechado. Tá no ping 3. Peguei. Banheiro, banheiro atrás da cama. Atrás da cama, atrás da cama, mira atrás da cama pelo pico aí. Calma, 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 deixa eu fazer a granada atrás da cama. Então vai lá então. Vai pra lá, tá? Abre o banheiro, cara. Abriu o banheiro, cara. Tá, tá, gás, dois vem um. É melhor ir junto com você, hein? Boa tact. Não, né? É, Neymar. Ah, que não. Bosta. Foi pra ser 4 dele do Neymar, velho. Pegou, pegou, acho que matou. Tem mais um. Tem um vindo aqui em cima. Eu tiro, tá. Vermelha. Pegou. Peguei. Vermelha. O cara tá dentro do bolo. Tá na porta, porta, porta. Ele tá puta na porta ali, velho. Um de vida. 40 de vida. Ah, boa, mano. Cara. Não, você boa, viu a minha tela, né? Tem mais tem, galera. Não temos. Vindo do bolo. Não tem, então. Vai, põe, põe pro cara de lado aí, velho. Cara de lado, dois. Deitei um, deitei um. Deitei mais um. Deitei mais um. Eu deitei um. Ligação, ligação da garagem. Passa o mato. Vai lá, vai lá. Aí, eu falei que tá bem razoável, mano. Eu falei. Eu dei uma piradinha ali, mas é porque falta o costume. Tô cravado piso, tá? Beleza, beleza. Granada T3 aqui. Subiu, subiu. Vai descer a escada branca. Peguei um. Ó. Coloquei. Tá na esquerda mesmo, tá, então. Tem um cara em cima, tem um cara em cima. Tá. Porta aí no palco, Tati. Aí, dá pra passar. É um em cima, é um em cima. Quanto de aqui, Nari? Quanto de bundinha aqui? Tem um em cima aqui, de peguei, peguei em cima, peguei em cima. Pegou de cima. Vamos ver. Nossa. Jogou muito, tá. Tem que tentar pegar um aí, ô, Nike. E descer do posto, tá ligado? Jogado visto. Deitei, deitei um cara. Deitou um cara no piano ou marrom? Peguei, peguei. Pô, pegou, pegou. Nossa, no ouvido, velho. Tá aqui, então. Tem um pra direita e tem um pro carro, tá? Peguei um. Pegou o quê? O do carro? Peguei o do carro. Então acho que tem mais um pra chegar. Deitei. Deitei. Nós. Nós, colorado. Deixa ele pro CT. Ó, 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 colorado, você vai estar aqui no meu ping, tá? Só me ajuda pra estourar. Não, tá. Tem ninguém pro carro.
Peguei em cima do alçapão. É, ele não anda assim. Tem que descer principal, tem não. Ó, Zofia tá indo, Zofia tá indo, o safety. Meu Deus, eu tô na mente, mano. Nossa, que balinha. Deita, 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 deita. Deitou, deitou. Deitou. Tá caixa 1 já. Jogar no sapão. Caixa 1, caixa 1 avançando no corredor. É só jogar no peito. Senta o, senta o. Dado pra você, capô. Não. Caralho, só smocar, só smocar. Comeu, comeu. Costa, costa de novo, costa de novo, costa de novo, costa, costa de novo. Costa, costa, costa. Deitei, deitei, deixa aqui não. Meu Deus, boa, ui, velho. Mano, olha o som desse jogo, como é que é podre. Descendo o corredor branco, hein. 3, 2, 3, nossa, nossa. O cara gastou uma... Nossa, instantaneamente 3v3, mano. Tá certo, pelo menos. Ele não tem mais espaço. Matou. Nossa. Boa. Você é bom pra caralho. Boa, boa. O cara mandou GG. Não, vou mandar. Acho. Claro que vai varar certinho. Varado. O cara vai ser corredor, cara. Nossa, jogamos o fino da bola. Abre o cipau, abre o cipau, abre o cipau, abre o cipau. Cipau já. Puxa pro cipau, puxa pro cipau, chama o homem, chama o homem, chama o homem, galera. Boa, sai, boa. Sai. Olha o Jet lá fora do bagulho. Mais um, mais um, mais um. Ele tá marcando o rotate, cara. Olha como esses caras estão jogando. Não, é culpa de vocês isso aí. É estresse. Brilho, cada brilho, cada brilho. Atrás, na cara. Passou, comeu zigueira. Deitei, deitei um. Tem um cara freezer e dois principais, pá. Ah, tem um cara aqui dentro. Vou dar principal, principal e freezer. Pegar um pular de ligação do freezer, o pato. Olha o drone ali no, na porta. Pega o drone. Ah, tem alguém derrubado, eu acho. Droga, droga, droga. Boa, minha, tá viado, tá viado. 40 de HP esse cara aí. Ah, freezer, aqui. É tu aí, papo. Até o pulo dele lá na frente é meu, tá? Comi pé. Nossa, joguei muito agora, mano. Joguei muito. Pode clipar. Mas pode clipar com força.